Nossa, tentei dar uma olhada. Tentei dar uma olhada. Sim. Ah, não pare. É. Bom dia, senhor. Bom dia. É. Tá devagar, hein? Olha lá o céu, olha lá. Aí, seu sol. É, o pessoal tá... Passaram no rio ali, cheio d'água. Tudo bom? Tudo bem? Você não foi ontem, rapaz? Quer tomar... Uau! Quer tomar água? Você viu como é que tira? Eu vou ali beber água. Tem aqui, ó. Beber água. Não, beber água não faz xixi. Você viu como é que faz aqui, ó? Tá feinho agora. Dá um pouco. Pera aí, Celso. Minha morte. Ó, dá um pouco. Ah, vou por aí. Não vai demorar, né? Mas a dona Labinha... Ai, vamos fazer xixi. Quer ajuda?